diferente, nossa. Você vai gostar mais ainda. Sim. É esse daí. Tem banheiro do outro lado, não? Não sei, deixa eu ver. Não, tem não. Ah, tem que segurar em você, porque tem escorregadinho. Escorregadinho não, mas dá pra tropeçar. Ó, pinheiro Paraná macho. Ah, pinheiro do Araucária angustifolia. Aí tem os brinquedos. Acho que são um total de 19, se eu não me engano. brinquedo. Aham. O Felipe ia adorar isso aqui. Quando ele vier de férias. Ó, a frutinha, ameixa. Tem uma árvore aqui, ó. Não deixa não. Não? Agora esse a gente tem que atravessar mesmo. Nossa, que barulheiro. Mesmo. Aqui. Apoia os dois lados. Ah, com tanta gente passando aqui. Dificilmente. Aqui, ó, também um. Isso daqui é muito bom pra coordenação motora também. A menininha ali, ó. Aham. Passei o que? Eu passei tudo. Passei tudo. Passei tudo dois que eu passei. Ah, mas não vai de... Não é como que ele é bonitinho? É de um lado de uma. Vem, gente. Tudo bem se andar ou quer apoiar em mim? Você quer segurar em mim? É mesmo. É como andar na serrinha, né? Corta aí. Pega aquele lado de dentro da tirolesa. E tem dois. Me lembra muita... Cochaia? Uhum. Só que menos vegetação, né? Aqui. Cochaia tem aquele rio lá onde nós fomos, aquele rio... Aham. Lá tem as escadas, né? Sim. É grilo. É grilo aqui. E é grande. Sou macaco. Já fiquei cansada depois. Aqui eu acho que é algum pica-pau que tava caçando. Não é. Acho que o pica-pau tava caçando algum Bichinho. bichinho. Aqui de lá que eu
Ixi, vou pisar no chão muito lá. Sim, ela queria ter. A gente tá mais rápido que ela. Isso é muito lenta. E ele. Não, ele, velocidade. Criança com voz adulta. Nossa, que doidinho tudo. Tem 1000 caminhos que eu cara, já é 2021 e elas não chegaram ainda. Eu falei, cara, já é 2021. 2021, mas... Mano... São gêmeos, agora que eu percebi. Por isso que eu tava achando alguma coisa estranha. É, são gêmeos. Nossa, é grande aqui, né? Sim. Mais legal, tem aquelas atividades para as crianças. É isso. Tomar água, mano. Pena que você esqueceu de colocar pedras de gelo. Eu coloquei. Nossa! Coloquei bastante. Olha só, não tá gelada não. Eu experimentei, eu vi que não tá. Ai. Aí, a energia da floresta. Uhum. Ah, o hexágono, esse monte de coisa de corrente ali, ó. Tem que tá pisando assim. Ai, que legal. Olha que show. Fazer Nossa, muito legal. Nossa, muito show. Aqui, ó, dá pra ver melhor. Já foi um pouquinho mais alto, não sei porque ele tá mais baixo. A princesa. Foi? Passou, Eric? Aquele dia você veio, andou tudo aqui? Uhum. Fui, voltei, dei a volta. Fiz correndo. Você escolhe qual das duas você quer ir. A gente vai devagarzinho, sem pressa. Aconteceu um acidente aí. Tombou os negócios aqui da ponte, tá vendo? Em ambos os lados. Eu acho que isso. Ou caiu, sei lá, de podre, ou talvez alguém fazendo umas peraltices. Qual dos dois você prefere? Com a ajuda pra você puxar com o braço ou sem braço? Tem grande assim. Eu pensei que ele pra você fosse ser mais fácil. Você escolheu talvez o mais difícil. Respira. Só por aqui. Não tem que ficar levantando muita perna. Tá vendo? Aqui era mais fácil. Não era nada. Era assim. Tem saída por aqui? A gente termina no começo. Daqui? Uhum. Verdade.
Estamos dando a volta. Perigo voltar. E aqui é no túnel? Bem legal esse. Muito legal aqui, viu? Você olha de fora não dá nada, né? Pensa que é só um mundo de mato. Nosso filhote vai gostar bastante daqui. Olha lá, né? Escorregador. Olha a altura. Aí, ó. Muito legal esse escorregador. Aham. Olha. E daqui é água nascente, daqui mesmo. Legal. Ó. Zum, zum, zum. É bem legal. É diferente. Muito show. Quer parar pra respirar? Aqui, mãe, tem uma faca. Eu tenho muita foto, né? Agora deu. Poxa. Daquele jeito, na primeira vez, vem de costas. Viu a barriga lá? Uhum. Faz uns 7 meses. Ó, já consegue. Pelo tamanho já consegue fazer os cálculos. Ai, que pena. Bom, Vermelho. vermelho, isso. E aqui, por aqui. Não sei, acho que é só pra impedir que as pessoas vá para aquele lado, através. Agora, algumas crianças têm medo disso aqui. Se sentem presas. Viu? Esqueci de passar no braço. Eu também. Tá vendo? A criança não vai cair, não vai acontecer nada disso. Só que ela vê um espaço vazio e acha que vai cair, vai passando. Tá batendo a cabeça? Mole. Viu? Quando a avó fala que não pode. Você tem tamanho pra ir nesse brinquedo? Cagão, velho. Vamos? Cagão. Bora. Vamos. Corre. Vamos correr. Vamos correr que o povo tá lá na frente. Cadê o Davi? Cadê o Davi? Cadê? Davi. Acho que o mosquito me picou. Coçando.
Já estamos próximos. Escutei o gongo. Você joga? E aí, voltamos no começo. Ah, não tem papel ali. Entra no bicho. Nossa, olha só essa casca aqui, ó. Não, o mais incrível são esses buracos. Aí eu não sei bem exatamente. Bichinho. Ó, olha só a espessura. Deve ter aranha aqui, sim. Acho que com certeza. Se tem bichinho, comidinha atrás, com certeza tem aranha. Aranha marrom. Pode ser. E aí? Eu queria ficar, mas eu não vou aguentar. Minha bexiga tá bem cheia. Ih, mãe, ela deu pra colocar perto. Então, ela vai tirar a mão.